Compadre, é uma farra que tem. Farra que tem aqui, um pé de pau que dá uma farra. Aí tem uma sementezinha dentro. Se o bicho comer ela, a semente vai nasce dentro. Incha dentro, aí vai nasce, que nem um feijão. Aí o bicho vai e morre. É uma farra que tem aqui no mato. O bicho que come já era. Nasceu dentro, já era. É uma bairro. Aí tem a sementezinha dentro. O bicho que comer já era. É desse jeito aí mesmo, negado. Ano passado eu perdi foi dois. Dentro do quintal lá de casa, é o Manel que sabe. Perdi uma raquinha de leite, perdi um no riote. Nem bonzinho também, mas é assim mesmo, coisa da vida, cara. Ninguém fica gostando não. Tem um animal que a gente gosta de morrer da noite pro dia não. Eita, boa tarde, vaquejado do PDM. É verdade, viu, mãe? Tudo tem um começo, um meio e um fim, né? Aí, agora chegou o fim do Bob Esponja. Mas deixou o legado dele aqui na terra. Acaba não ter o direito de pegar ele, não. Uma pena, né? E o boi do homem era bom mesmo, não era ruim, não. É, boa tarde, meus amigos do grupo. É isso mesmo, rapaz. Coisa que acontece, né? Que tinha de morrer dessa forma. Aconteceu, né? Boi do homem era bom. Bom de verdade mesmo. Mas o vovô é um cara sabido, ele faz outro boi. Ele faz outro boi bom. Ele faz outro boi bom, aquele. Ele é um cara bom e faz as brincadeiras boas. É um cabra legal. Ele faz outro boi bom para continuar. Ruim é quando é o cabra que não volta mais. Gado, o cabra tem muita. A gente fica com pena porque fica mesmo uma coisa que a gente se apega, né? Mas é isso mesmo. Faz outro boi. Não existe isso não. É igual o cavalo. Cavalo bom da gente morre às vezes dentro da pista do vaquejado e o cabra puxa para fora e faz outro. As coisas é assim mesmo. Faz outro boi bom, vovó. Faz outro boi bom. Que você tem muito boi, tira outro boi bom e ajeita outro boi pra brincar. Continua. Não para não. Vai pra frente. Que seu boi era bom. Mas tem mais. Continua aí. Você tá de parabéns que seu boi era muito bom. De verdade mesmo. O boi ficou na história.